um trabalho que o sindicato tem costume de fazer em todas as empresas, assembleia, passar orientação para os trabalhadores. No dia 8 nós fizemos uma assembleia aqui, foi passada uma pauta para a empresa e demos 15 dias para a empresa trazer uma solução dessa pauta para nós. A empresa fez diferente, ela não foi buscar uma solução, ela foi mexer na ferida, na onde que dói. Ela começou a ameaçar os trabalhadores dentro da empresa. O caminho não era esse. A gente queria buscar aqui uma solução onde resolvia o problema da empresa e dos trabalhadores. E o que me consta, esse assunto da cesta básica ou do ticket de refeição já é um assunto antigo aqui na Búzios. É que a empresa não tem dado a atenção que ele merece. E os trabalhadores da Busa vão ficando refém, principalmente quando pensam em se organizar e são, de alguma forma, retalhados, prejudicados, amedrontados, como aconteceu, segundo as informações aqui nos últimos dias. Nós queremos ter uma condição de trabalho melhorada, ter um ambiente de trabalho melhor. A discussão aqui vai além da cesta básica. O que nós queremos aqui é cobrar a empresa, reivindicar aquilo que ela não fez ainda. O que ela fez, tudo bem. Nós só queremos o respeito e aquilo que é nosso. Enquanto a empresa diz aqui que está pagando o salário em dia, vocês estão produzindo e ela está pagando o salário em dia, ela não está fazendo nenhum favor para vocês, não. É obrigação ela fazer isso. Vocês concordam que nós enviamos uma carta de greve para a empresa com a pauta que nós citamos tudo aqui no prazo de 48 horas e se a empresa não chamar para uma para resolver o problema? Aí sim, nós vamos com uma paralisação a partir da terça-feira. Quem concorda, levante a mão, por favor.